Aí galera, ó, a gente tá 319 hoje, tá lá o Henrique, o Fabinho, tá indo lá, 319 tá assim hoje. O sol tá querendo aparecer, mas tá meio nublado ainda, ó. Mas a 319 tá um espetáculo de novo, estamos aqui pra chegar no Gaúcho, hein. Hoje vamos chegar no Gaúcho, pegar lá e voltar, hein. Olha aí galera, estamos aqui no Gaúcho e a grande ganhadora da Pop vai receber a Pop daqui a pouquinho com documento, chave, tudo que ela tem direito. Nos recebeu com muito carinho, muito amor lá na casa dela e foi contemplada com a Pop. Então ela tá ali, ó, sorridente. O nosso amigo Henrique tá lá derrubando a moto, não sei porquê, mas tá tudo beleza. Parabéns, dona Gisele, mas daqui a pouco nós vamos fazer a entrega oficial. Fala galera, ó, estamos aqui na 319, não tinha lugar melhor pra gente entregar a Pop pra feliz ganhadora da Pop, lá de Rorenópolis. E ela fez uma grande aventura, galera. Ela veio de Rorenópolis até a gente aqui no Gaúcho. Levou uma meia dúzia de queda na 319, muita lama, sofreu demais, deu risada do marido. O marido ficou meio puto, mas ela não tá nem aí. O negócio dela é isso aqui, ó, igual a Natália, se divertir, é sorrir, é criar história. A história vai se fazendo, é na estrada. Não adianta você ficar no sofazinho sentado que não vai ter história. A história é isso aqui. Estamos passando aí pra ela a chave da Pop. Seja feliz com o seu ganho. O documento tá aqui, o nome dela já. O manual tá aqui, chave reserva. Então, galera, a gente faz, a gente cumpre. Prometemos entregar a Pop na mão da ganhadora. Só que a ganhadora é mais afoito que a gente. Falou, Geleia, eu não quero que você venha aqui, eu quero ir até você. Eu quero me divertir um pouco, eu quero andar na Pop. Ela vai andar. Ela vai ter vídeos, ela vai mandar vídeos pra gente pôr no YouTube pra você ver que a primeira aventura deles na Pop vai ser tão grande quanto a gente já fizemos. Então, galera, parabéns, dona Gisele. Seja obrigada, feliz com a Pop. Obrigada. E use a Pop com carinho. E não deixe ela dentro de casa que ela vai se estressar. Ela já está acostumada, está na estrada. Manda um abraço para a galera aí, minha irmã. Galera, obrigada aí, viu? Agradeço ao Geleia. Ei, vim buscar essa Pop na 319. Não é fácil não, mas quem gosta de aventura... É mamão com açúcar. É isso aí, galera. Então, tá aqui, dona Gisele. Deixa eu pegar o celular aqui pra me mostrar o parceiro, o irmão Cunha. Olá. Olha aí, irmão. Fabinho, Henrique, tá participando aí da entrega da Pop aqui na 319, em frente do Gaúcho, galera. Vocês não acreditam. Estamos na 319. Cunha, meu irmão, como é que foi essa aventura? Olha. Diga a Poçu pra cá, meu irmão. Conta um pouquinho aí. Ei, foi suado. O negócio é... Tenebroso, tenebroso. Tem que respeitar. Eu digo que a 309 não é pai nem mãe, mas ela bate pra caralho, né, Fabinho? Ela bate, meu amigo, bate, bate, rapaz. O cara tem que ter vontade e um pouco de gana pra completar essa 319. Mas estamos aqui, teve as dificuldades, mas estamos aqui, todo mundo bem. A gente sofreu uns tombos, sofremos aí um pouco aí com tombo, aquela coisa, mas nada de se machucar, só foi mesmo pra... E olha, Cunha, eu falo pra você, a história vai ficar, isso. O conhecimento vai ficar, isso ninguém vai tirar de você, isso vai viver com você eternamente. O conhecimento, Fabinho, é a única coisa que ninguém tira da gente, vai ficar eterno, mas os ignorantes são aqueles que têm conhecimento e não passa pra ninguém. Então tudo isso que você tá vivendo, Cunha, Fabinho, Henrique, dona Gisele, passa pra alguém. Mas diz que pra entrada da 319 tem que cair pra ser batizado, então nós fomos batizados 7 vezes. Aí, ó, tá vendo? A dona Gisele já veio e comprou terreno na 319. Tem gente que não tem nenhum terreninho. Fabinho, tem quantos terrenos, Fabinho, na 319? Graças a Deus, 7 terrenos. E você, Henrique? Uns 7 ou 8. É, é. Eu tenho, o Cunha também tem um ali, igual a dona Gisele, 7. Então nós já estamos virando latifundiário da 319, porque eu tenho uns 20 aqui, Fabinho, das viagens. Dessa vez só foi um, mas foi um espetacular, que a moto, eu levantei, eu achei que eu tava vindo pra cá, eu tava voltando pra realidade. Mas valeu, galera, abraço, dona Gisele, parabéns pra senhora, felicidades. Vamos bater uma salvinha de palma aí pra dona Gisele. Parabéns! Parabéns pela aquisição. Galera, isso é motociclismo, isso é história, ninguém vai tirar de nós. A amizade, a irmandade faz parte do motociclismo, faz parte da nossa vida também. Vamos viver isso sempre, irmandade sempre, fraternidade e humildade. Valeu, galera, abraço! Aê! Momento ímpar para mim, como motociclista, chegar aqui nesse local hoje, né? E Deus nos abençoou de Geleia ter nos conduzido até aqui. Fabinho, meu irmão. Te agradeço muito, irmão, por você. Foi tudo muita coincidência, né? Sim.
Sim, mas é, deixa eu falar, é, às vezes a gente faz algumas propostas na vida ou faz algumas coisas que acabam não dando certo. E às vezes você faz uma e sem você pensar dá certo. Foi esse nosso encontro. De repente, verdade. Eu vim lá em Rondonópolis, ganhei uma moto, eu tinha que vir para cá e vocês estavam vindo e a gente acabou se encontrando. É, quando a gente chegava na tua casa e falava da 319, você falava pra gente, ela é, um dia eu vou lá. Um dia eu vou, não sei quando, mas eu vou. E você veio num período muito difícil da 319. Você tá entendendo? Você passou, você e o Henrique, é dois guerreiros. A gente pode dizer aí que é dois vencedores, dois guerreiros.
andar, menina, andar.